Olá Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando aqui mais uma edição do Jornal da TV SB Notícias, nesta quinta-feira, véspera de feriado, né? Amanhã, sexta-feira santa, estamos aí na quaresma, semana santa, e agora você vai ficar por dentro aí das principais notícias da nossa cidade, da nossa região, tá bom? Participe aqui junto com a gente nesta quinta-feira, hoje é dia 14, né? Dia 14 de abril de 2022. Tem o nosso WhatsApp, pode participar. Coloque aqui o número, por favor, aí, ó, 997824426. Esse é o nosso WhatsApp para você participar, para você interagir. É o Zap Zap do Povo, né? Isso! Então, olha aí, vamos para frente que atrás está cheio de gente. Compartilhem aqui o nosso programa, clique aí no gostei e ative o sininho. Tá falado, meu povo? Então, vamos lá. Olha, ela, né? Ela não aceitou o fim do relacionamento. Ela não aceitou o fim do relacionamento. E aí, falou, vou fazer algo para me vingar. Foi isso que aconteceu. Porque a gente vê notícias aqui, às vezes o ex-companheiro é que acaba agredindo aí a ex-companheira, mas nesse caso foi o inverso. Veja aí o que aconteceu com essa moto, olha aí, mostra aí, põe, olha lá, tá vendo essa moto? Pegando fogo ali próximo do hospital Dr. Valdemar Tebaldi, na cidade americana. Uma mulher foi detida depois de atear fogo na moto do seu ex-companheiro. Olha aí, ele e a sua parceira tiveram uma discussão e resultou no término do relacionamento. E aí ela foi e tacou fogo na moto. Olha, destruiu a moto. Olha, olha o que ela fez lá, hein? Meu Deus do céu. Foi na manhã de ontem, o proprietário da moto passava por atendimento médico, né? Ele estava lá, o namorado, ex, né? Tendo um atendimento médico, aí chegaram lá na unidade de saúde. Olha, de quem que é aquela moto? Tá pegando fogo numa moto lá fora. Você tem noção, cabimento desse negócio? Já vi de tudo nesse país, mas olha, a mulher ateou fogo, né, na moto do ex-namorado. Essa tava brava, hein? Essa é osso duro de roer, hein? Meu Deus do céu, hein? A ação foi filmada, caso foi parar na delegacia, a Guarda Municipal de Americana foi que atendeu a ocorrência lá, né? Volta pra mim, olha, uma coisa é certa, hein? Volta não vai ter não, viu? Pode ter certeza disso, que o prejuízo foi grande. Olha, agora é o que eu falo, né? A gente falou desse caso aqui da moto, da moça que atiou o fogo na moto. Mas veja aí, um ex-companheiro agora esse caso aqui de Santa Bárbara do Oeste. Um ex-companheiro, a moça, ela estava indo ao trabalho, isso foi bem cedo, por volta das 6 horas da manhã, ela estava indo ali, passando por uma passarela, né? Pelo viaduto ali, por uma passarela, né? E aí ela deu de cara com quem? Com o ex. Aí o ex veio pra cima dela com um facão, né? Ela foi tentar se defender e acabou ferida. Foi hospitalizada, foi levada ao pronto-socorro aqui de Santa Bárbara do Oeste. O caso também foi parar na delegacia do município de Santa Bárbara do Oeste. A passarela que eu falo é aquela que dá acesso ao Jardim São Francisco 2, né? SP-304, né? A moça foi atingida no abdômen e agora não corre o risco, né, de morte aí. Graças a Deus, ela tá bem, tá se recuperando, né? Mas é o Deus nos acuda, né, minha gente? É o Deus nos acuda, né? Hoje é véspera de feriado, amanhã as agências bancárias não abrem. Então, né, a Federação dos Bancos já está avisando você que amanhã os bancos estarão fechados. E na semana que vem, o feriado vai ser dia 21, numa quinta-feira, né? Aí na sexta os bancos vão funcionar normal, na outra semana. Mas amanhã não, amanhã, sexta-feira santa, sexta-feira maior, não funciona. Então hoje, somente hoje, terá expediente
nos bancos, né, nas agências bancárias aqui do município de Santa Bárbara do Oeste. E o viaduto, hein? Meu Deus do céu, hein? Esse aí, daqui uns dias, como nós dissemos, vão ter que comprar um bolo e fazer o programa de lá, não é isso? Porque já vai fazer praticamente quase um ano, desde setembro, dia 18 de setembro do ano passado, um caminhão acabou batendo neste viaduto da SP-304 com acesso a 306, Iracemápolis, Piracicaba, Santa Bárbara do Oeste. E até agora, no momento, o governo do estado não tomou providências, né? É obra responsável aí por parte do estado, né? O DR, ele contrata essa empresa através de uma licitação, mas segundo informações, nenhuma empresa tem interesse em fazer a obra, sabia? De 300 mil reais, é isso, né? Será que é porque é pouco? É, deve ser. Ou é porque é ano eleitoral? Hã? Ah, também deve, pode ser. Mas o que não pode ser, o que não pode acontecer, é a população, os motoristas, continuarem com esse transtorno. Aliás, hoje pela manhã, um grupo de vereadores aqui da Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste estiveram presentes, fazendo um manifesto, fizeram uma live para ver se chega essa live até o governo do Estado de São Paulo. Até o governo do Estado de São Paulo, porque os vereadores eles fizeram moções de apelo, requerimentos, já entraram no Ministério Público e até agora nada de resolver, nada de liberar, de iniciar as obras deste viaduto, gente. Deste viaduto, com o preço que está da gasolina, o cara tem que fazer aí o retorno para quem vai para Americana, tem que pegar Bandeirantes, não é isso? Pegar Bandeirantes e aí tem que pegar e voltar ainda, né? 4 quilômetros praticamente tem que andar, 4 quilômetros. Então vamos lá, ô governador, o senhor esteve aqui em Piracicaba, o senhor esteve aqui em Rio das Pedras, custava o senhor vir aqui anunciar, olha, estamos com a previsão, né, isso, vamos começar a fazer, tá aberta a licitação, aconteceu isso, o senhor tem que dar a cara para bater, é? Se o governador João Dória não fez isso, nós estamos acreditando e apostando agora no novo governador, né, que é o Rodrigo Garcia, para que ele venha aqui e fale, olha, o viaduto assim, assado, opa, peraí, né? A coisa é assim, é diferente, vai funcionar, vai começar, vai iniciar a obra. Não, não vai, então dê uma justificativa, né? Responsabilidade dessa ponte, desse viaduto, do governo do estado, né? Então, daqui uns dias, muitos acidentes ocorreram, aliás, muitos acidentes ocorrendo ali nas imediações da SP 304 aqui em Santa Bárbara do Oeste. Acabou? Chega? Então tá bom. Então tá aí a produção aqui. Ó, eu vou dar folga pra vocês amanhã, tá? Amanhã vocês vão descansar um pouquinho. Vocês andam muito nervosos aqui nos estúdios, né? Vocês estão muito acelerados, né? Amanhã vocês dormem até... O programa aqui começa às 10 horas. Pronto, vocês dormem até às 10 da manhã, tá bom? Tá, isso. Aí segunda-feira começa do zero tudo de novo. Obrigado, Laércio! Laércio é o nosso produtor, trabalha aqui nos botões eletrônicos, grande profissional. Esse cara é pequeno no tamanho, mas grande na capacidade. Um abraço a você que nos acompanhou durante toda a semana. Desejo para você uma sexta-feira santa, abençoada, de silêncio, de reflexões, né, da paixão de Cristo. Desejo para você uma santa, feliz Páscoa. Tudo de bom, tá bom? Isso, tudo de bom. Que Jesus possa renascer aí nos corações de todos vocês, tá? E Páscoa, até agora eu não ganhei nenhum chocolatinho aqui, hein? Nenhum ovo de Páscoa, né? Mas tô dando uma indiretinha aqui pra ver se lá na frente o pessoal lembra da gente aqui no fundo, né? Mas então tá bom. Bom fim de semana! Tchau! Até segunda-feira!